Gauchada, a Secretaria da Cultura do Estado do Rio Grande do Sul apresenta a 7ª temporada do programa Querência, que conta com o patrocínio de Sense Imóveis Planejados, Piva Comércio e Indústria, Multimóveis e Supermercado Lanze Caxias do Sul. Financiamento Procultura RS. Estamos iniciando mais uma temporada do Querência, programa que através da nossa música fala dos costumes da terra, da nossa tradição e também do nosso folclore. Inscreva-se no nosso canal no YouTube, ative as notificações para receber sempre as novidades do programa Querência. Neste programa de hoje, recebendo com muita alegria, muito prazer, ele que vem da terra de Jaguari, para abrilhantar o nosso programa, com vocês, Newton Ferreira. Quando o sol desponta por sobre a coxilha, partindo em astilha seus raios de luz, os tropeiros saltam no trono dos bastos, palmeando o pasto e seguindo o rastro, cada qual ombreando sua própria cruz. Já deu de mate, tá na hora, meu parceiro, grita o fronteiro, quase a guisa de clarim. O campo chama o atavismo, qual sincero, e o pago inteiro vem pulsar dentro de mim. Uma coplita se desgarra, estrada fora, porfiando a aurora que recém se aclimatou, e a gadaria segue o berro do sinuelo, quebrando o gelo que este julho nos mandou. Vai de ponteiro, negro juca que é um esteio, firme no arreio, com seu garbo e seu entorno, e na culatra sem preguiça e sem receio, o Dom Ponciano cuida a tropa mais que o dono. E na culatra sem preguiça e sem receio, o Dom Ponciano cuida a tropa mais que o dono. Pingos de lei que não refugam sóis e jambas, raça gaúcha que não cimbra e que não verga, tropeiro guapo que insiste em manter vivo o Rio Grande altivo que não morre, não se enterra. Pingos de lei que não refugam sóis e jambas, raça gaúcha que não cimbra e que não verga, tropeiro guapo que ainda insiste em manter vivo o Rio Grande altivo que não morre, não se entrega. Olha, gaita de fogo! Quando a noitinha, com a tropa já cansada, chega a pousar no costado de um capão, aquela copla que soltou-se desgarrada faz sua morada bem no bojo do violão. Então as mãos cheias de calos se desdobram, pois sempre sobram emoções para partilhar, e as almas rudes que a saudade não se dobra, então recobram suas forças para pelear. Ser um tropeiro é uma bênção e um legado, para ser honrado neste ofício de campeiro, e se o patrão me permitir ser agraciado, morro abraçado ao meu destino de tropeiro. E se o patrão me permitir ser agraciado, morro abraçado ao meu destino de tropeiro. Pingos de lei que não refugam sóis e jambas, raça gaúcha que não cimbra e que não verga, tropeiro guapo que ainda insiste em manter vivo o Rio Grande altivo que não morre, não se entrega. Pingos de lei que não refugam sóis e jambas, raça gaúcha que não cimbra e que não verga, tropeiro guapo que ainda insiste em manter vivo o Rio Grande altivo que não morre, não se entrega. Música.
Que espetáculo, que honra, que privilégio receber aí, Nilton, aqui no Galpão do Querência, para cantar para o mundo aí a tua obra, teus versos aí. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite para fazer parte do programa aqui, Nilton. Ô, Gil, que satisfação estar contigo, estar aqui no Galpão. Já fazia um bom tempo, né? É, a gente que teve esse tempo aí que nos cortou, praticamente a gente não... É como se a vida tivesse parado realmente ali e ia continuar depois. E agora a gente tem essa oportunidade de estar aqui mais uma vez, conversando com todos os teus ouvintes, pessoal aí que tenho certeza que está recebendo esse programa aí na tua casa. É uma satisfação muito grande para mim estar aí contigo e estar aqui contigo, Gil. Falar um pouquinho dos novos projetos, das novas andanças, mas também falar um pouquinho da trajetória toda essa, desde lá do início, quando você fez parte do Oasis do Fandão, lá de São Chico de Assis, né? Deus é mil. Verdade, tu sabe que lá, eu estava fazendo essa semana a gente comentando assim, né? Como a vida passa, né? Eu comecei exatamente lá com os Oasis do Fandango em São Francisco. Foi o primeiro grupo teu? Primeiro grupo que eu tive a oportunidade de cantar baile. E ali começou a minha carreira, né? Começou em 89, né? Começou ali a minha vida musical lá juntamente com os Oasis do Fandango. Depois eu vim para Santiago, né? Vim participar do servir o exército. E depois do exército eu cheguei em Jaguari. Tive uma pequena passagem pelo antigo Chess, lá do Jaguari. Depois teve que trocar o nome, porque já existiam outros Chess. E ficou Buenas Chess na época. Uma pequena passagem. E aí comecei a tocar com o Álvaro Feliciano e Grupo Legendas. E aí sim, meu amigo. Aí foram mais de 9, 10 anos da estrada. Esse Legendas tem uma a milonga no Lombo do Luar. Acho no que Lombo tem... do Luar. Nossa, isso aí é imortal, né? Cada vez que o pensamento... Acho que eu me lembro. Deus cada Deus vez que o pensamento se solta, vaguear solito. Olhar se perde nas brumas, na imensidão do infinito. E essa música eternizou realmente o Grupo Legendas, né? Porque na época, quando nós lançamos essa música rodou e continua até hoje rodando muito. Né? Então, pede umas milongas apaixonadas, é isso aí que vem na memória, né? E foi esse trabalho, que é do Jaime Brucardi, do Luiz Cardoso. E nós tivemos vários, nós tivemos uma época maravilhosa ali. Eu tive o privilégio de trabalhar com um dos maiores acordeonistas desse estado, que foi o Álvaro, né? Então ali aprendi muito. E depois houve aquela transição que nós tivemos ali do Tia Music, né? Teve uma transição, nós era um conjunto muito... como é que eu dizer? Nós éramos um conjunto autêntico. E naquela época nós tínhamos um problema muito sério. Os CTGs não queriam esse tipo de música, né? E a gente não sabia fazer outro tipo de música, não sei essa, né? E aí nós fomos... As coisas foram andando, nós resolvemos então antes que a gente tivesse um problema maior financeiro, então vamos parar. Aí o Álvaro decidiu parar e eu tomei minha carreira por frente. Mas eu já vinha do festival já há bastante tempo, Gil. Mesmo tocando fandango, eu vinha com o festival, né? Festival. Pô, festival são lá vai mais de 30 anos em festival, né? E graças a Deus estamos aí até hoje aí, com a carreira solo e tocando. Especial por demais, sempre cantando as verdades, né? Você sempre, em suas letras, procurou ter muito cuidado em falar a respeito da vida, né? Do dia a dia, coisas importantes, né? Tu sabe, Milton, que, assim, eu não sei se seria exatamente verdade, mas foi uma opção, né? Chegou um momento, assim, da vida que a gente, por exemplo, eu estava participando muito de festival, então aquilo era todo fim de semana, era competição. E a competição, ela te deixa assim, aceso, né? Te deixa com sangue nos olhos, como a gente diz, né? Mas chegou um momento, assim, que aquilo não estava me satisfazendo mais como compositor, sabe? E por mais que eu estivesse competindo, mas a competição não fazia... Eu não sei se isso acontece com todos, mas comigo aconteceu. Chegou um momento, assim, que a competição já não estava mais fervendo daquela mesma forma, né? E aí os conjuntos gravando músicas e... Né, os monarcas gravando música, e eu procurei assim, nessa minha vida toda, nunca me distanciei da música de baile, porque foi aonde eu comecei, então não faço, fiz questão de manter. E aí chegou num momento assim que eu sentia falta disso, né? Sentia falta de cantar essa coisa mais do dia a dia da gente, mas de uma forma regional, não fugir do regional. Como os temas abrem, então tu tem a tendência de também abrir a tua melodia, né? É natural, né? Tu vai cantar um tema falando de campo, é natural que tu vá fazer uma música campeira, é natural isso. E quando tu abre a poesia, ela te dá um campo imenso de composição.
E eu tentei manter a linha regional nossa. Sem perder a essência. Não, né? Perder a essência, exatamente. E aí foi que o pessoal me conhece até hoje, né? E graças a Deus vem todo lugar. A gente já fez vários discos assim e todas as músicas rodando muito bem. Vamos com mais uma então, Nilton? Então, vamos lá. Essa aqui eu tenho um carinho muito grande. Eu acho que um dos primeiros sucessos que eu tive como compositor foi essa canção, que graças aos Monarcas aí rodou muito o Brasil inteiro e continua rodando até hoje. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas baldas da bagualada, com a moldura da querência em minha vida. Que mundo lindo Deus me deu para morada. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas baldas da bagualada, com a moldura da querência em minha vida. Que mundo lindo Deus me deu para morada. Álvaro Feliciano. A chegar a pata larga, chamando Taura para a ronda do destino. O fogo aclara o galpão na madrugada, onde a pionada é o irmão do mesmo arreio. O mate gordo, no ritual do campechão, aquece o peito com a seiva da querência. Recria a alma, flui o sangue de sua rama, onde inflama pura cria em essência. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas palmas da bagualada, com a moldura da querência em minha lida. Que mundo lindo Deus me deu para morar. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas baldas da bagualada, com a moldura da querência em minha lida. Que mundo lindo Deus me deu para morar. E a tropilha de exatinho, bela sina pro reponte ao pastoreio. Neste troféu do imenso pampa rio-grandino, reensilho destino pro retorno do rodeio. O verde campo, com o encanto das estrelas, que campereia nossa história nas distâncias. Alma do mundo que enobrece em vivê-la, pátria campeira no império das estrelas. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas baldas da bagualada, com a moldura da querência em minha lida. Que mundo lindo Deus me deu para morar. A mim me basta ser gaúcho nesta vida, sovar os pastos nas baldas da bagualada, com a moldura da querência em minha lida. Que mundo lindo Deus me deu para morar. Império das Estâncias, essa que os Monarcas espalhou pro mundo todo, né? Sim, Nilton? Sim, sim. Essa aí foi uma alegria muito grande, porque eu não conhecia, na verdade. Os Monarcas já tinham gravado uma canção minha, né? Através do Álvaro Feliciano. Uma canção que também rodou muito, acredito que aqui rodou. Era uma letra do Jairo Lavari Fernandes, música minha, que era assim: um dia eu sei que vou mudar de rumo. Lembra? E o rancho canção para um peão solito, é isso? Capera. Canção para um peão solito, isso aí rodou muito. Roda ainda hoje. Até hoje, roda muito, e onde eu vou o pessoal pede. E aí eles estavam gravando
mais um disco e pedir uma canção, né? E foi quando, através do Álvaro, chegou para mim, pediu uma canção. Tu não tem uma música, os Monarcas estão gravando. O Gildinho me pediu. Eu digo, tia, casualmente eu tenho. E eu tinha mesmo a letra, mas não tinha melodia. E foi aquela correria, porque para vocês que estão em casa aí, ó, os mais velhos vão saber disso, nós tínhamos que mandar pelo correio. Para telefonar, para saber como mandar, tinha que ir num orelhão, né? Orelhão, para quem não sabe, não é uma orelha grande. É um negócio que tem, assim, normalmente com telefone. Não. E tu a ficha? Nós temos que tá explicando. Nossa, isso, mas é pior, como é que pode? As coisas mudaram. E aí, tchê, e aí os Monarcas gravaram. E eu vou te contar um segredo, que foi uma maravilha. Os Monarcas gravaram e todo mundo passava por mim. Dizia, tchê, a música que os Monarcas gravaram tua é muito bonita. E eu não ouvia a música. Sério? Não, quando rodava no rádio eu nunca tava escutando. E aquela coisa... Não tinha, né? Essa é a questão, né? E assim, ó, é a curiosidade, né? Pra gente saber, poxa, uma música com os Monarcas e não... E todo mundo dizia, ah, eu ouvi tua música hoje, mas eu não ouvi. Tu vê como é que era, né? E a gente tinha que tocar. O dia que eu ouvi, aquilo foi uma emoção tão grande, né? Porque essa música, ela, as pessoas acham que ela foi pra festival. Não, ela foi feita especialmente com os Monarcas. Foi um sucesso muito grande. E o rádio tem a magia, né? De quando toca a música no rádio, é diferente de tu colocar um CD ou de tu que fez a música, ouvir ela tantas as vezes, quando toca no rádio. Eu não sei qual é a magia que isso tem, né, Milton? Tu sabe que eu também não sei, mas é importante isso. É, tu pode gravar o CD, né? Hoje em dia não tem mais CD, né? Mas tu pode gravar, colocar na plataforma, tu pode escutar no teu telefone, onde tu quiser. Mas a hora que ela roda no rádio, ela é diferente. Ela chega com frequências diferentes. E ali tu ouve tudo, tu sente, é um poder. O rádio é um poder incrível, né? E as pessoas também, né? As pessoas estão em casa, né? Estão lá trabalhando no seu dia a dia, o rádio tá ligado. Então o rádio é incrível, né? É incrível. Tem um companheiro, né? Pra vida toda. E eu sou do tempo, quando comecei no rádio, eu sou do tempo que tinha que dizer os autores da música que ia rodar no Império das Estâncias, de Newton Ferreira, gravado e tal, tal ano e tudo, mas hoje não se vê, mas até então não se tem o encarte do CD, não se sabe quem gravou, a gente recebe em MP3 e era tu isso, tu sabe, né? Que isso aí é uma das coisas uma das coisas ruins da tecnologia foi isso, porque antes a gente mandava o CD, tava tudo no encarte, né? E quando tinha, assim, por exemplo, pessoas que queriam fazer essa parte pro aqui. O que que acontece normalmente? Acontece o Nilton Ferreira. Música com o Nilton Ferreira. Mas não é, muitas vezes a música nem é minha. Existem poetas, existem músicos, existe uma série de coisas. O que acontece, eu com essa Império da Distância também, música dos Monarcas, mas que não era dos Monarcas. Era... Exato. Então hoje a tecnologia, o que ela nos ajudou a divulgar o nosso trabalho, por onde a gente passa, né? Ela também teve esse problema. Eu tomo cuidado, de sempre que mando as músicas, já mandei música pra ti, né? Mando isso. Com os autores, tudo certinho. Por mais que tu não tenha tempo e aquela correria no rádio, mas elas estão lá, né? É importante, porque um poeta é importantíssimo, né? Eu, por exemplo, não escrevo. Então, se os poetas não acreditarem no meu trabalho e confiarem os seus trabalhos a mim, eu não tenho música, né? Não sou músico. Como é que eu vou fazer uma música instrumental? Né? Não sou um músico assim. Eu fico encantado quando eu vejo o Aparício tocando um virtuoso nesse contrabaixo, essa acordeona maravilhosa. Mas como é que tu diz agora que não sou músico? Não sou esse músico virtuoso que eu digo. Eu faço minhas notas para me defender. Né? Mas é isso aí. Especial por demais. Vamos com mais uma marca aqui então. Esse trabalho que eu trazer aqui vocês vão gostar, do Rodrigo Bauer, meu parceiro velho, meu irmão velho lá da São Borja, que nós fizemos em homenagem ao cavalo crioulo. Quer ver? Só que vaneira bonita. E é sucesso desse Rio Grande do Sul. Eu ando de pé no estribo todos os dias, levando a vida por diante pra todo lado, recorrendo as invernadas e sesmaria. Eu muito pouco me apeio do meu gateado, crioulo da raça forte jamais se entrega. Inverno e verão me encontram de lombo liso, parceiro pra qualquer hora nunca se nega. Nem volta sem fazer tudo que for preciso. A nobre raça crioula segue o caminho do seu reconhecimento e da evolução.
sai sozinho e faz o próprio serviço uma diversão. A nobre raça crioula segue o caminho do seu reconhecimento e da evolução. Quem tem um pingo crioulo não vai sozinho e faz do próprio serviço uma diversão. Oi! Quem tem um desses cavalos sabe o que eu digo. Tranquilo, manso, mas sempre de prontidão. Ligeiro, bueno, de cincha, livra os perigos e volta resfolegando para o galpão. O flete do colo cê pode botar confiança. É um bem que é tão valioso, não sei o preço. Gostar de cavalo bueno, trago de herança. E a lida de campo é o mundo que eu reconheço. A nobre raça crioula segue o caminho do seu reconhecimento e da evolução. Quem tem um pingo crioulo não vai sozinho e faz do próprio serviço uma diversão. A nobre raça crioula segue o caminho do seu reconhecimento e da evolução. Quem tem um pingo crioulo não vai sozinho e faz do próprio serviço uma diversão. Que espetáculo, hein, Nito? Que baita marca é essa, hein? É, essa música aí nós... Essa música eu fiz ela pro disco do Edson Vargas. O Edson Vargas ele foi cantor muito tempo dos Mateadores. Dos Mateadores, tá com o Yuchê hoje, né? Isso, e aí... Parceiro. E aí dos Mateadores. E aí, quando eu fui gravar o disco, eu digo, mas dessa maneira eu vou ter que aproveitar. E aí regravei. E graças a Deus é um sucesso muito grande, né? Porque ela é um embalo de baile. Enaltecendo o cavalo, né? Mas o trabalho do Rodrigo, né? Que o Rodrigo dispensa comentários. O conhecimento do Rodrigo. O Rodrigo é um poeta eclético, né? Tudo que ele pega ele faz com muito carinho. E aí, Fandango, onde a gente toca, né? Sempre que a gente. O show hoje em dia, ele é um pouco. Ele tem uma parte intimista, mas a grande maioria dele são músicas bailáveis, né? E ela empurra a baile, tio. Empurra a baile. Meu Deus, isso aqui pra um fandango, velho. Deus o livre. Aí depois tu mescla com uma baralhada na barbela, deu, tá feito, né? Pra fazer o povo suar e depois cantar as clássicas, né? Mas Nilton, falando do cavalo crioulo, me lembrei aí de grandes nomes que nesse ano, nos anos passados, a gente acabou perdendo grandes nomes da nossa música, como Luiz Carlos Borges, verdade. Como Porca Véia. A gente está perdendo o esteio da nossa música, Thelma de Lima Freitas também, né, Nilton? Tu sabe que esses homens, eles hoje, por exemplo, eu devo muito a esses homens, né? Porque se eles não tivessem feito esse caminho, né, acimentado esse caminho para a gente poder trilhar ele com segurança, nós não estaríamos aqui, eu não estaria aqui, né? Então, Porca Véia mesmo, olha o que representa a música do Porca Véia, né? O próprio Adelar, né? O próprio Bertucci, né? Que a gente, eu me criei ouvindo meu pai toca gaita até hoje, o pai toca muito os Bertucci, né? E eu me criei ouvindo os Bertucci através do meu pai e através do rádio. E quando o Porca Véia começou, que estourou realmente, assim, que não tem, é uma música, ela realmente é uma música do fandango mesmo, né? E o Luiz Carlos Borges, né? Olha o Luiz Carlos, que representa o Luiz Carlos em toda a América do Sul, no mundo todo, na verdade, né? Nós tivemos esse privilégio de conviver com um músico mundial, né? E não só daqui da América do Sul, mas no mundo todo, aí, por onde o Luiz Carlos passou, sempre levou
essa vertente do chamamé, né? A vertente musical, que era muito grande, né? E, enfim, mas o Telmo de Lima Freitas, né? Desde as Califórnias. E isso é uma perda pra gente. E cabe a gente manter esse legado. Eu acho que essa é a parte importante, né? Manter vivo isso, para que as coisas não sejam esquecidas, que as próximas gerações sabem que esses homens existiram, né? Porque hoje, como é muito, tudo muito rápido, né? Hoje tu faz uma música, hoje, amanhã, depois já não existe mais. Mas cabe a nós, os cantores, os músicos, dizer para essa geração nova que chega que esses homens existiram. Ainda agora, nós, por um bom tempo, a gente vai lembrar deles. Mas vai chegar um momento aí que daqui a pouco começa a ser esquecido. E a gente tem que manter vivo isso, né? Porque aí foram importantíssimos. E hoje tu também é referência para muita gente, né, Newton? Isso a gente tem que, com certeza, enaltecer o teu trabalho, que você é referência para muitos jovens que estão chegando também hoje na música, né, Newton? É, tu vai formando uma carreira, né? Tu vai formando uma carreira e realmente tu já vê o trabalho sendo tocado, né? Se não está sendo tocado, pelo menos algumas músicas já dentro da linha que a gente vem fazendo, né? Agora... É difícil, porque quando tu escolhe fazer cultura, tu escolhe fazer essa música mais séria, essa música mais realmente voltada para esse regional. Esses dias eu vi uma entrevista do César Oliveira, não me lembro onde é que foi, meu grande amigo César, um baita abraço, e ele estava falando sobre folclore, e realmente a nossa música é folclore, né? Essa música lá é folclore. Eu tenho esse lado do festival folclórico, essa parte mais nossa. E tem essa linha regional do baile, porque faz parte, tá no meu sangue, eu não posso negar isso, né? Mas sempre procurando fazer com conteúdo, com alguma coisa que realmente vale a pena tu cantar. E hoje a gente já vê essa estrada aí sendo trilhado por outros cantores, né? A gente falou, e essa música, vamos dizer assim, mais séria, essa música demora um pouquinho mais, né? Ela demora... chegar onde tem que chegar. Na verdade ela demora porque ela não é, como é que eu te dizer, ela não é comercial, né? E hoje... Aquelas músicas chiclete que tem 30 segundos de música, mas fica batendo. Mas tu sabe que aí que tá. Não que essas músicas estejam erradas. Não, muito pelo contrário, tem que existir. Né? Tem que existir pra gente poder ter um paralelo. Tu tem que saber o que, que tu quer escolher. Aliás, essa é a grande jogada, né? É tu poder escolher aquilo que tu vai escutar. Né? Se tu quer escutar uma música assim, tu vai. Hoje tu quer escutar uma música bailável, tu vai, Monarca, Serrano, se tu quer uma música mais. Pra gurizada, assim, tu vai procurar outros, então tu tem. Mas essa linha do baile, essa linha da onde eu venho, era esse tipo de música que eu rodava, né? E eu não consigo fazer outra coisa, eu não sei isso. E graças a Deus sempre fui muito feliz com os meus poetas, né? Sempre tive trabalhos muito bons, né? Como, por exemplo, quando nós gravamos o disco com o Walter, que foi um dos maiores discos que nós tivemos aqui no sul do Brasil. E até hoje aí continua rodando muito. Eu ia te pedir, até porque até fizeram essa pergunta para mim, por que o Newton e o Walter não seguiram uma dupla tipo César Oliveira e Rogério Melo? Acontece que cada um tem sua carreira paralela, é difícil, né? É que na verdade nós não fizemos... projeto só para gravar esse Sim, trabalho, né? Na verdade, assim, até é bom a gente esclarecer isso, porque não é a primeira vez que me perguntam. Na verdade, quando nós gravamos esse disco, não era um projeto assim, em dupla. Que cada vez que nós nos encontrávamos, pode perguntar pro Walter, a gente sempre dizia, tia, nós tínhamos que gravar alguma coisa junto para ficar registrado, né? Mas só que o Walter tava numa gravadora e eu noutra, nunca dava certo. Tu acompanhou toda tinha a nossa como não tinha, isso não tinha como. Quando eu cheguei na gravadora City, que a Ivete, o Campanha, aliás, outro cara, né, que nós perdemos, grande Campanha, né? Que tiveram a ideia da gente fazer e nós fizemos. Mas fizemos para não selar a amizade que nós tínhamos. E aquilo foi... foi um estouro. Uma explosão. Tocou todo o CD. Todo. Cabarrava, como se diz, são, né? São poucos CDs aí que... Poucos discos que foram lançados ao longo da musicalidade regional que rodou todo o disco. Aquilo roda ainda até hoje. Todo o disco. Só que nós tínhamos as carreiras que não tinha como a gente terminar. Por exemplo, para nós botar o pé na estrada como tinha que ser mesmo, eu tinha que deixar toda essa galera parada. E o custo de tudo também, não tem, né? Como. E aí ou o Walter ia seguir com essa banda aqui ou eu com a banda lá. E como é que nós vamos seguir? Daria para conciliar? Daria, mas ia chegar um momento que nós não ia conseguir conciliar. Né? Não tinha como conciliar. Duas bandas não tem como conciliar. E aí, então a gente ficou. Agora, há pouco, mês passado, nós tocamos aqui em Garibaldi. Foi uma festa danada. Matei a saudade de cantar com o Walter. E inclusive já estamos nos programando. Pessoal que gostou, nós vamos gravar mais um disco. Tá? Ah, seguidinho aí, se Deus quiser, nós vamos gravar mais um disco. Não sei se era pra falar, Walter, agora já falei. E vamos gravar mais um pra gente e não deixar morrer essa ideia maravilhosa, né? De gravar junto. Posso pedir uma então? Pode. Nos Varzeiros da Fronteira. Bah!
essa música é maravilhosa. Então você vai. Dá-lhe, meu galo. É sucesso, meu filho. Fundão de campo, éguada solta, escravo santo, a invernada, estância grande, manual criado, a campo fora, com a manada, 70 quadras de campo aberto, éguada chucra e camorteira, criada solta, de pelo fim, pelos varzedos desta fronteira. Índia da taura, índio ginete, garrão de potro, esparatada, na primavera, corda sovada, pra tirar as costas. Tira cisma destes beiços, galpão de estância, fogo bem grande, tambor na quente, cuia cevada, final de tarde, sol vai entrando, foi mais um dia de camperiada, filha da taura, índio ginete. Garrão de potro, esparatada, na primavera, cordas sovadas, pra tirar as costas da bagualada. Índia da taura, índio ginete, garrão de potro, esparatada, na primavera, cordas sovadas. Tira as costas da bagualada. Aí sim, hein? Essa música, os Serranos, vocês gravaram também, né? Sim, sim, sim. Essa música aí... Aliás, que clipe maravilhoso fizeram os Serranos. Aliás, são caprichosos, né? Demais, né? Os Serranos regravaram. E é um sucesso danado, né? Um sucesso aí que já ultrapassou todas as... o que a gente hoje... Hoje, de primeira, era vendagem. Hoje é visualização, né? Hoje, sim. Hoje conta isso. E é incrível. E a música... Quando eu já fazia esse bom tempo que nós já tínhamos gravado, eu tocando um show e Walter também... E de repente o Serranos pega e dá esse, né? Dá um up. Pá, impressionante. E o capricho dele, né? Incrível, incrível, incrível. Falando em visualização, o seu canal do YouTube vai muito bem, né? Agora você virou um youtuber, Newton. Olha o que faz as coisas. Olha só. Isso aí é graças ao meu filho, né? Meu filho é formado em audiovisual, tem a empresa dele lá em Santa Maria. E ele me dizia, pai, o senhor tem que fazer alguma coisa assim pra esse pessoal. Eu dizia, tio, mas como é que é um canhão olhando para um celular, caminhando, falando nada para o nada, né? Mas é mais o preconceito da gente, né? E aí comecei com a Califórnia, né? Com a Califórnia da canção. Mostrando bastidores e tal, né? Isso, comecei a fazer isso.
de comentar como é que eram os festivais, como é que funcionavam os bastidores de festivais, trazer as pessoas que às vezes tu não tem oportunidade de conversar, e eu como sou colega, então fica mais fácil a gente conversar e tal. E as coisas foram andando, e eis que aí entrou a pandemia. E na pandemia nós trabalhamos muito com a produtora, e eu continuei fazendo esse trabalho, né? Indo a lugares que às vezes as pessoas não conhecem, não têm. E a gente está toda hora na estrada, passamos por lugares tão bonitos, né? Tão lindos. E fomos registrando isso, as nossas viagens, até que chegou essa questão aí. Agora, há poucos dias, eu comecei, já tinha um projeto de fazer Caminho de Caravaggio, né? Em 2020. Eu digo, do que passar essa pandemia, em 2021 eu vou fazer. Quando eu me programei para fazer, chegou a segunda onda da pandemia. Não deu certo. E eu tinha um receio, porque eram 200 quilômetros, será que eu vou aguentar esses 200 quilômetros? Solito. Mas foi mágico, é uma coisa que eu recomendo para quem quer fazer, façam, porque vale a pena. Aqui de Bento Gonçalves, o pessoal sai daqui, vai pelo caminho de pedra, você fez de Canela, né? Eu fiz de Canela, saí de Canela e fui a Farroupilha, né? Me foram 10 dias, 200 quilômetros. Mas é o Nilton que saiu de casa não é o mesmo que voltou, isso eu posso te dizer. E agora estou em treinamento novamente, porque eu vou, daqui a 2 anos, estarei fazendo Caminho de Santiago, né, Compostela. Esse também é... Ah, lá deve ser mágico. É mágico, né? E aí, e as coisas do YouTube foi assim, né? Aí já começamos a colocar... Porque assim, eu não defini uma linha pro canal. Né? Ali tem tudo, tem a minha vida, tem a parte musical, tem a parte dessas experimentações, tem os lugares que eu conheço. E também, agora nós fizemos, no final do ano passado, nós fizemos 13 EPs. Né? 13, 14 mais ou menos, né? Fizemos e aí começamos a colocar no canal. Inclusive saiu uns, agora a gente começa. Quando dá essa parada de shows, nós vamos começar a realimentar novamente. E clipes também, né? Sim, exato. Nós fizemos em Lages, gravamos ao vivo lá em Lages. As músicas foram pra lá, gravamos um disco ao vivo. E desses EPs aí vai sair um disco ao vivo também. Que quando terminar o último EP, vai sair o disco ao vivo e com certeza tu vai estar recebendo com todas as canções. Bom pra demais. Vamos fazer mais uma agora? Essa música eu vi que você vai fazer partejando. Tem uma história peculiar dessa música que numa entrevista você falou que foi que você vivenciou essa quando você era criança, uma cena dessa e depois... Na verdade, assim, Giba, eu era pequeno e aconteceu isso na minha casa, né? Onde nós morávamos. Trancou uma égua e vai com toda a perícia lá, foi lá, destrancou. E assim, ó. Mas eu nunca contei isso pra ninguém, nunca falei isso pra ninguém. Mas pra te ver como o mundo ele é tão incrível, né? A vida é tão incrível, que deu um giro e de repente um dia caiu nas minhas mãos uma música. Se não era igual, era muito parecida aquilo que eu vivenciei com a cena que você. É a cena. E essa música se tornou especial na minha carreira, porque nós levamos a palco lá no Carijo. E olha os anos que fazem que essa música tá aí, a Partejando tá aí, e todo lugar que eu vou tem que cantar. E agora ela se tornou mais especial para mim, porque assim, toda semana na pandemia, o Heleno Cardial me ligava. Toda semana. Como é que tu tá? Tô bem, te temo bem. Fica em casa aí, te cuida aí. Preocupado, né? É muito preocupado. Porque ele tinha problema de saúde, então ele é muito preocupado. Dizia ele, fica em casa, e nós estávamos programando para gravar um disco junto, inclusive. Ele estava me mandando as melodias para mim gravar um disco, Nilton Ferreira cantando Heleno Cardial. Ia sair um disco espetacular. De repente, não me ligou mais. Mas isso depois que as vacinas já estavam andando, não me ligou mais. Uma semana não ligou, a segunda semana não ligou, eu disse para Rita, minha esposa, né? Digo, Rita, o Heleno não me ligou. Liguei. Cara, a pandemia levou meu amigo. E então essa também é uma forma que eu tenho de manter viva a memória do Heleno em todo lugar que eu for e cantar ela pro resto da minha vida, porque aqui tem, além do Heleno, tem um grande compositor do estado, que é o Gilmar Benítez. O Gilmar é um dos maiores compositores que nós temos. Então a mesma alegria que ela me deu, ela também agora serve para me matar a saudade desse amigo, né? Partejando. Do potrinho traz um balde de água fria, chega ligeiro, guria, que a tostada está sofrendo. Não vejo as mãos do bichinho,
deve estar atravessado. Cansou a tostada velha, pelo jeito está trancado. Não vejo as mãos do bichinho, deve estar atravessado. Cansou a tostada velha, pelo jeito está trancado. Parece que é Ruan, não sei se é cola ou se é crina. Se for crina eu acho as mãos, se é cola veio virar. Cabelos de Garibaldi, chegou brigando parceiro, terá nome de guerreiro, se por macho despejar. Cabelos de Garibaldi, chegou brigando parceiro, terá nome de guerreiro, se por macho despejar. Vai brigar a tarde inteira, tomara que esteja vivo, ou é grande ou morto em chá. A tostada se entregou, me faz um carinho nela, levanta bem a cabeça, trouxe um bico enrolado. A tostada se entregou, me faz um carinho nela, levanta bem a cabeça, trouxe um bico enrolado. Vou cortar um pouco a erva, me prepara agulha e linha, traz álcool lá da cozinha. Achei as mãos do safado, com a cabeça entre as mãos, cê veio um potro lindaço, não puxou pelo Picasso, pela mãe veio tostar. Com a cabeça entre as mãos, cê veio um potro lindaço, não puxou pelo Picasso, pela mãe veio tostar. Enquanto ela lambe a cria, me traz bacia e um mate, vou me lavar por aqui pra ver a égua urinar. Se estiver clara a urina, tostada, fica comigo mateando até o corsário mamar. Se estiver clara a urina, escapa minha tostada, fica comigo mateando até o corsário mamar. Até o corsário mamar. Até o corsário mamar. Até o corsário mamar. Tá aí partejando. Um marco, com certeza, na tua trajetória, na tua carreira. Além de partejando, depois, acredito eu que
que venha a vida de cabelos brancos, que com certeza tem o Nilton antes dessa música e depois também, que apresentou Brasil, mundo afora essa música, né, Nilton? É, tu sabe que a vida de cabelos brancos mudou tudo, né? Ela mudou a direção musical da minha vida, na verdade. Porque até então eu tinha definido o que eu queria, né? Que era cantar aquilo que nós já conversamos antes. E de repente aparece a vida de cabelos brancos. Né, levei no momento do rodeio da vacaria. Nós já tínhamos... Cante uma canção em vacaria, isso, né? Foi? Isso, isso. Nós já tínhamos mandado ela para dois festivais. E ela não tinha passado. E aí eu digo, não, então deixa guardado, Rômulo, que nós não vamos mandar. E nisso abriu as inscrições da Cante uma Canção à Vacaria. E nós mandamos. E aí aconteceu o que vocês, os amigos de casa, já conhecem. A música se transformou. Ela começou como uma música vencedora de festival, né? Que foi muito bem aceita e foi se transformando e foi indo. E hoje ela é um clássico, hoje, né? Hoje ela já é um clássico do Rio Grande do Sul da nova geração. Não sei se você lembra, a gente gravou no programa aqui, violão e voz, que foi. Fizemos um clipe, né? Até foi, também, foi. Que você explodiu no YouTube também, né? Visualizações e tudo. Eu não sei o que tá aquele clipe, mas já também não tá faz perto tempo. Do milhão, você já não tá no com milhão. Com certeza, já passou. E incrível, pra te ver, né? E aí cada pessoa foi tomando ela de uma forma, porque ela não é uma música triste, ela é uma música otimista, né? E aí as pessoas foram muitos lembrando dos seus pais, dos seus avós, até se colocando si mesmo dentro da composição. O Rômulo foi muito feliz com a parte poética. E a música, assim, sabe, essas músicas, quando elas saem tão rápidas que tu não acredita, tu acha que não é verdade. Foi o que aconteceu com ela. Porque eu estava gravando um disco lá em casa, todo mundo, pessoal que não sabe, eu tenho uma empresa, né? Hoje em dia a empresa está só para o grupo, não estou gravando mais para fora, assim, para outros poetas e tal, colegas, né? E ficou só para nós, o estúdio. E eu estava gravando um disco e o Regis Reis estava fazendo violão comigo lá, para esse disco. E ele perdeu o ônibus para ir embora. E voltou lá para casa. Chegou lá em casa assim: Tito, não tem nenhuma música para nós gravar? Eu digo, não tenho. E aí tava ela em cima, assim, é incrível isso. Tava a letra em cima, assim, do balcão, assim, onde eu tenho a mesa de som, onde tem as coisas. Digo, cara, não tem, nós já fizemos. Brincando. É pra ser, não adianta. Brincando. Né? E comecei a cantar ela, e o resto, não, então vamos fazer o seguinte, já vamos gravando ela, porque, né, já vou entrar lá pra dentro, nós vamos gravando, porque senão depois eu vou me esquecer dessa melodia. Digo, então vamos. E ele de um lado e eu do outro. Nós dois, ele gravando o violão valendo, e eu fazendo, como a gente chama, a guia ali, né? Fazendo as coisas. E gravamos. E ele foi embora, depois colocou os violões, tudo certinho, foi embora. E quando ele foi, dali uns dois, três dias, eu fui escutar ela. Meu Deus do céu. Aí parece que ela que apareceu. Ela apareceu. Pra te ver como é que é as coisas. Parece uma brincadeira. Parece que eu tô falando assim, que o Nilton tá... Não, mas foi assim que aconteceu mesmo. Foi assim. E ela se transformou. Era pra ser. Na verdade, ela já estava ali, me esperando. Ela só estava esperando abrir a porta pra gente chegar. E tinha que ser pra ti. E tinha que ser. Não adianta, né? E aí ela se transformou assim, pra cada pessoa, cada um foi tomando ela pra si. E hoje podemos dizer hoje que ela já é um clássico do Rio Grande do Sul. E outro dia eu tava lembrando que eu, através da Ivete, da City, do Campanha, que eu trouxe pra Bento Gonçalves, na Expo Bento, a gravação do Canto e Encanto Nativo, volume 3. Na qual você cantou essa música com o Campanha. Com o Campanha e que com tá uma orquestra DVD. Maravilhosa, lembra? Meu Deus, uma orquestra, isso mesmo. Aquele arranjo fabuloso. Foi, nossa, eu me lembro muito bem. Lembro que ano foi isso, mas... Não lembro, mas foi... Se eu não me engano, tava o maestro, tava junto, tava o... Bins, isso. O Luciano Maia. E o Luciano, né? Foi, eu me lembro, foi fantástico, fantástico, fantástico. E eternizamos ali uma parceria, de uma amizade muito grande com o Edson, né? A Edson cantou comigo. Sensacional. Pode ser essa aí agora, já que já falamos dela? Pode sim. Vou dar serviço pro Maidana lá. E nos leva à mocidade,
revelando uma verdade, mesmo sem dizer que a vida vale a dimensão de um momento, pois desde o nascimento começamos a morrer. Mas a experiência me mostrou outro caminho, e de mansinho sussurrou novo argumento. É possível viver sem olhar para a morte, quando se é forte para aceitar o próprio tempo. A vida é linda mesmo de cabelos brancos, e pra ser franco, eu não lamento envelhecer, e guardo as lembranças presenteadas por meu tempo, e busco peito adentro mais vontade pra viver. A vida é linda mesmo de cabelos brancos, e pra ser franco, eu não lamento envelhecer, e guardo as lembranças presenteadas por meu tempo, e busco peito adentro mais vontade pra também eu sinto ainda que o tempo passa, que a vida renasce e nunca perde o brilho, feito meu pai que deixou traços marcados no rosto iluminado que hoje vejo nos meus filhos. E o meu ontem vai tão longe na distância, mas guarda ânsias de amanhã pra me entregar. Olha só que maravilha. Quem sabe o verso, vivendo além de mim, oh, um dia enfim, meu neto pra embalar. A vida é linda mesmo de cabelos brancos, e pra ser franco, eu não lamento envelhecer, e guardo as lembranças presenteadas por meu tempo, e busco peito adentro mais vontade pra viver, e busco peito adentro mais vontade. Coisa boa, é maravilhoso. Olha só que coisa espetacular. Pra viver.
sim, hein? Arrepiou com certeza o povo que nos assiste aí. Nilton, eu gostaria de falar de uma música que foi gravada recentemente pelos Monarcas, O Primeiro e o Último Mate. Quando eu ouvi essa música do EP novo aí dos Monarcas, ouvindo essa letra, eu disse, isso é música pro Nilton Ferreira gravar. E aí eu fui pesquisar e você defendeu ela num festival? Sim, sim. Primeiramente eu cantei ela no Carijo, né? Ela foi pro Carijo. E é uma letra real, viu? Ela é real. É uma letra do Rodrigo Bauer, a música do Cáceres, o avô do Cáceres. Aconteceu isso com o avô do Cáceres. Ele estava no hospital e o avô do Cáceres foi o que deu o primeiro mate para ele na vida, né? É real. E o Cáceres foi meu, Vantuir Cáceres, tocou com o Mano Lima um bom tempo, né? Lá no início, lá do Mano Lima, o Cáceres é o que tocava. E um grande compositor. E quando o avô dele adoeceu, né, ele não deixavam ele tomar o mate. O Cássio, não, mas eu vou ter que levar um mate pro meu avô hoje. Não tenho o que fazer. Vou ter que levar. E aí, deu um jeito, foi no hospital, levou. E assim, ó, e eu cantei ela no Carijo. E nós vencemos o Carijo. Que ano foi isso? Qual foi aquela edição? 2018. Foi 2018, né? 2018 eu cantei lá. E aí vencemos o Carijo, né? E a música é simplesmente assim, ela foi ela já estava assim, as pessoas, é que nem aconteceu com a vida dos Cabelos Brancos, as pessoas é essa linha, né? É isso aí. E claro, agora com o trabalho maravilhoso dos Monarcas, né? Depois no outro ano eu estive lá de novo, novamente, e ganhei o Carijo novamente com Enquanto Atava o Seu Lenço, que também é uma canção. Procure aí nas redes sociais aí, Enquanto Atava o Seu Lenço, vocês vão ver que também é uma canção muito boa. Mas essa aí primeiramente foi comigo, né? E eu tive esse privilégio de cantar no Carijo. Venceu o festival e agora esse sucesso da Nave com os Monarcas. Tem música nova aí, tem, Nilton? Tem, mas é o que mais temo, é música nova. Hilaridade. Música nova sempre temo. Pra quem gosta de fandango, né? Tchê, vamos lá. É sucesso chegando aí. Aí ele é rancho. Tá chorando um rancho barreado, trancando bem socado, de levantar poeira. Adentro a sala de chapéu tapeado, estou acostumado a dançar vaneira. A gaita chora no rancho barreado, trancando bem socado, de levantar poeira. Dentro a sala de chapéu tapeado, estou acostumado a dançar vaneira. Gosto de baile no sistema antigo, pedindo abrigo nos braços da China. Entro no rancho quando a gaita chora e só vou embora se o baile termina. Entro no rancho quando a gaita chora e só vou embora se o baile termina. Tá liberado pra dançar nas casas. Quem me conhece sabe do que falo, no mesmo embalo da gaita campeira, que na manhosa me leva pra dança e perfuma a trança, flor de laranjeira. Quem me conhece sabe do que falo, no mesmo embalo da gaita campeira. Da manhosa me leva pra dança, reperfuma a trança, flor de laranjeira. Gosto de baile no sistema antigo, pedido abrigo nos braços da China. Entro no rancho quando a gaita chora e só vou embora se o baile termina. Entro no rancho quando
gaita chora e só vou embora se o baile termina. Enquanto a lua espia da janela, olhando a bela com perfume em flor, na sala cheia vou abrindo espaço com ela nos braços, exalando amor. Enquanto a lua espia da janela, olhando a bela, na sala cheia vou abrindo espaço com ela nos braços, exalando amor. Gosto de baile do sistema antigo, pedindo abrigo nos braços da China. Entro no rancho quando a gaita chora e só vou embora se o baile termina. Entro no rancho quando a gaita chora e só vou embora se o baile termina. De Ranja, essa música, quando você postou ela no YouTube, não sei se foi no YouTube, no Spotify, o Volpato lá dos Estados Unidos já me mandou no mesmo dia, Diva, tem coisa nova do Newton aí, tasca pra nós. Aí grande você já... Volpato, aliás, vamos mandar um abraço. Claro. Ele disse que vai tá lá em Chicago. Oh, né, que saudade, esse amigo. Deu um baita abraço. E ele é fã da gente, né? Foi ele. Ah, desde o comecinho, né? Te acompanha aí. Esse te segue. Newton, obrigado por você enaltecer com certeza o programa Querência, mostrar um pouquinho da tua obra, falar da trajetória de sucesso e com certeza outras vezes, quando tiver lançamento, você vai com certeza passar aqui por Bento Gonçalves, na terra da gaita Todeschini, para mostrar o teu trabalho, o teu surungo, o teu fandango e, claro, essas obras maravilhosas. Parabéns, continue seguindo aí, enaltecendo a nossa cultura, a nossa tradição, o folclore e a música raiz do nosso Rio Grande. Parabéns, Newton, pelo teu obrigado, trabalho. Obrigado, Giva, obrigado. Aliás, eu tenho que te agradecer aqui de público, né? Hoje, se eu continuo rodando aqui, nessa região, graças ao teu trabalho também, né? Tu foi e continua sendo muito importante na minha carreira musical, porque as pessoas, através do teu programa, que eu consigo chegar na casa das pessoas e sempre tá. Sempre que eu mando um trabalho para cá, tu é uma pessoa que sempre dedicou, não só a mim, mas todos os colegas. Eu acho que tu é muito importante para a música regional nessa região aqui. E agora com a internet, então, é pro mundo todo, né? Então a gente fica muito feliz com isso. Eu fico grato. Né, grato por isso, e quero te dizer que é sempre uma satisfação muito grande. Já estamos aí, já estamos com um disco novo, né? Em seguidinho aí, vamos começar a gravar agora semana que vem, os trabalhos com todos eles com letra do Henrique Fernandes, e um grande poeta, né? Em seguidinho vocês vão ouvir falar muito desse cara. Esse cara é um cara muito bacana, um menino novo, vem aí com uma veia poética muito boa, e nós vamos começar a gravar e com certeza vou trazer aqui no teu programa para nós lançar. Especial por demais, obrigado, carinho de todos vocês aí por fazer parte do Querência. Vamos finalizar com mais uma então, né, Newton? E aqui, para nós finalizar, antes de finalizar, aqui eu quero, importante para a vida da gente, o Aparício Maidana, esse mestre do contrabaixo que já está comigo há 10 anos, o Diego Machado, esse cara que eu tenho um carinho muito grande, meu irmão, meu parceiro velho, e o Diego Dutra, lá de São Francisco de Assis, e também o Marcelinho Carvalho, que hoje não pôde estar com a gente, que é o violonista. Por isso que eu digo, eu não sou músico, isso. Aí que está. Vamos lá com esse sucesso do Rio Grande, velho. Então, puxa meu galo. Prontos em
sarga. Passa a semana no galpão quebrando milho, mas quando sai, sai bombeando a maritaca. Corta o caminho pelo campo dos Portela, cruzo uma guarda, mas desvio das porteiras. Gasto dobrado, tendo um pingo só pra farra, mas cruzo a sanga sem sujar a barrigueira. A varalha da barbela, vai meu tordilho, pisando miúdo por galhar do palo dono. Levo de tiro lotes de versos campeiros, um HO mola dupla e uma prateada coqueira. A varalha da barbela, vai meu tordilho, pisando miúdo por galhar no palo dono. Levo de tiro lotes de versos campeiros, um HO, mola dupla e uma prateada coqueiro, meu gaiteiro. É, é. Por mania desestroso, levo meu 30 recheado mais o baleiro. Ando com fama de maleva pela volta, só por entrar a cavalo num destes baile campeiro. Entro na sala e vou abrindo a garganta, nisso me pisca a filha do dono da festa, facilitando. Roubo a China e corto a gaita, e de novo vou-me embora com fama de quem não presta. A varalha da barbela, vai meu tordilho, pisando miúdo por galhar do palo dono. Levo de tiro lotes de versos campeiros, um HO mola dupla e uma prateada coqueira. Pisando miúdo por galhar do palo dono. Levo de tiro lotes de versos campeiros, um HO mola dupla e uma prateada coqueiro, meu gaiteiro velho. Um baita abraço, muito obrigado. Obrigado, Giva. E um abraço a vocês aí de casa. Nos procure pela rede social, né? Nós temos muita coisa boa pra esse livro, né? Oh, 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 oh